aí, pessoal, beleza? E quem fala é o Jean, bem-vindo ao canal 3 Games. Bom, estamos de volta, vida do motorista de ônibus, né? Faz tempo que a gente não grava aí pra vocês. E eu tava esperando sair algumas atualizações. E acabou saindo, tá, galera? Quem tem o Fernbus e o Tourist Bus, só compra uma vez só a DLC e vai servir pros dois jogos, tá? Essa DLC vai ser lançada agora dia 25 de abril, ok? É DLC com 6... novos ônibus, né? Na verdade, são 6 ônibus. É um ônibus só, né? De um estilo, de um modelo, com 6 estilos diferentes. Então, esse primeiro aqui, ó, é o 512. Eu acho que é 512. Ele é tipo um micro-ônibus, ó. Tá? É o VDL. Eu não sei quem manja aí de ônibus americanos. Beleza? Tem uns porta-malas aqui certinho, ó. Ó, rapaz, show de bola. E eu já programei uma viaginha. Vamos testar ele como é que sai na viagem? Bora. Mostrar ele por dentro primeiro, né? Aí, ó. Parece que tem banheiro, ó. Tem banheiro. Micro-ônibus com banheiro, mano. É, em vista dos outros modelos que eu vou mostrar depois, nas próximas gameplay, ele é... é pequeno, cara, porque os outros de dois eixos, principalmente, é muito grande, velho. Eu tô batendo a cabeça aqui na no teto, ó. Vai vendo? Sou alto? Vamos lá, então. Vou ver o painelzinho dele aqui. Zero. Ó, rapaz. Aí sim, hein? Isso aqui a gente vai ver lá depois. Tem até negócio de suco aqui, velho. Será que funciona? Apertar aqui sai um suco. Sai nada, mano. Depois a gente vai ver isso aqui lá na hora que a gente for fazer a viagem com a galera, né, mano? Ó, tá bonito, mano. Tá bonito. Vamos lá. Ó, rapaz. Tá bonito, bichinho. Beleza, segura as pontas aí que assim que eu chegar lá no destino pra tirar a passagem da galera, eu volto, valeu? Chegamos, eu vou começar mostrando o painel que a gente vai ter que habilitar tudo aqui, tá? Então vamos ver aqui, ó. Isso aqui abre e fecha a porta da frente, fecha a porta traseira, luz do motorista, luz do passageiro, luz e leitura eu deixo ligado. Bloqueio, bloqueio de porta-mala, esse aqui é muito interessante pra não roubar as malas dos passageiros. Monitor, aqui ó, monitor de... motorista ligado, desligado. Monitor do passageiro, deixa ligado. É, luz do banheiro, ligado. Wi-Fi, ligado, tá? É, limpeza manual do filtro de partícula, ligado. Limpeza automática, também ligado. Ok? Aqui o que que é? Aqui não funciona, não funciona. Rádio, eu não quero tocar o rádio. Luz e pisca alerta. Vamos pro próximo botões. Aqui é o painel, é bem bacana, velho. Painel que mostra certinho, ó. Tudo, né? Os indicadores, ó. Seta, freio de mão. Legal. Aqui é o painel do lado. Não tá funcionando. Funcionar, funciona, mas não fala o que que é, né? Isso que é estranho. Aqui é o negócio da bateria, ó. Desativar. Aquecimento de para-brisa. Vamos ligar. Farol de neblina, né? E já era. Vamos pro próximo. Aqui, ó. Ar. 23 graus, ó. Já era. Aqui, dianteiro elevador. Virado. Sombra da janela. Rapaz, eu queria saber onde que... não.
Aqui é menu. Ah, aqui, ó. Vou andar com a janela um pouquinho aberta, tá? Bom, isso aí. Ônibus apresentado pra vocês. Olha o tamanho dele, ó. Olha o tamanho dele ali, galera. Os outros ônibus. Ó, os outros ônibus ocupam espaço inteiro, ó. Por isso que eu falei micro-ônibus. Por isso que eu falei micro-ônibus. E agora sim, vamos tirar a passagem dos andantes aí, né? Primeiro eu vou ligar meu tablet aqui, né, mano? Senão eu não tiro passagem dos andantes ali, ó. Beleza? É... não vou colocar começar a viagem aqui ainda. Vou ligar aqui o monitor. Genf. Agora sim. Vamos lá tirar a passagem dos andantes. E aí, tia, beleza? Opa. O que tá na mão? Alô, das Kek. Bitte schön. Opa. Mahlzeit. Hier ist mein. Beleza. Mahlzeit. Vem, cachoeiro. Ô, tia, compra passagem na rodoviária, tia. Pelo amor de Deus. Quebrar seu gás dessa vez, hein? Tá louco. A casinha, né? Vai na farmácia. Mein Ticket. Danke. Hallo, bitte sehr. Danke sehr. Servus. Fahren Sie in meine Richtung? Ah, beleza. Aí outra também que não compra passagem, mano. Dá uma raiva isso, velho. Eu fui. Vai lá, tia. Vai lá, tia. Não, não vou pra esse lugar, tio. O senhor tá querendo pra ir pra Nürnberg, eu não tô indo lá, tá? É, exatamente. Andante. Olha a passagem errada. Vou fechar manual, o João gosta de fechar manualmente, né? Beleza. Partiu. Não posso esquecer de... ó, oh, aperta o cinto aí, hein, andantaiado. Não posso esquecer de... fazer esse aqui, ó. Começar a viagem. Isso é muito importante. Ó, vamos lá então. Já era. Agora eu libero a câmera pra vocês. Hallo aí, né? Und herzlich willkommen. Cala a boca esse cara aí, né, mano? Pelo por Deus, né? Partiu! Deixei o vidro aberto ali só pra gente escutar um pouquinho melhor o som do ônibus, tá? Aí sim, hein? Bom, deixa aí no comentário o que vocês acharam desse micro-ônibus aqui. E vamos colocar uma ideia bem bacana aí, tá? E não se esqueça de deixar seu like, compartilhar o vídeo pra dar aquela força no canal e na série, hein? Mete o dedão no like aí, valeu? O bundão já. O ônibus já tá 60 km por hora, velho. Ó, 55. E a pista é 50. Deixar eu tuxar o busão mesmo, mano?
da cidade ainda, né? Vou sair na rodovia. Eu acho que ele anda rápido, por causa dele ser tipo um micro-ônibus, né? Não é tão pesado. Pega velocidade rápido, né? Lembrando vocês novamente, dia 25 sai essa DLC. Se você tem os dois jogos, Tourist Bus e Firm Bus, é uma DLC só que compra e serve para os dois jogos, tá? Also, so eilig habe ich jetzt auch nicht. Ah, sabia que o tio ia falar, mano. Você está acelerando. Não, tio, tô pisando no freio pra gente nunca chegar lá. Obrigado pela cartinha aí, mano. Achei meio esquisitinho o volante do esse ônibus aqui, mano. Parece volante de carro. Por hora. Ó, lembrando vocês aí que eu não sei o dia que vai sair esse vídeo aqui. Mas eu acho que é justamente no dia que vai estar lançando o Construct Simulator 3, tá? É, provavelmente você deve estar assistindo essa gameplay. E nesse dia, 2:30 PM, mais ou menos, eu acho que eu já estou em live lá na Screencraft jogando Construct Simulator 3, tá? Então se você quer conhecer o jogo em primeira mão para depois eu trazer para cá, um pulinho lá na Slimcraft, link na descrição. É, por enquanto eles não fizeram nenhum ônibus que passa 100 km por hora, né? É 101, 102 o máximo. Denis, pela carta, obrigado. Passo Eduardo, ô louco, fui ler o comentário do pessoal ali. Passa aí da slide aqui. Valeu, Eduardo Santos. Galera, eu dou essa barbeirada aí porque eu tô ao vivo na Slimcraft e eu fico tentando ler o comentário do pessoal ali, tá? Vai chamar o João de barbeiro, não, hein?
ônibus e caminhão. Essa rodovia nossa do Brasil é 90 km por hora, né? Mas na Europa, se não me falha a memória, acho que caminhão é 130 ou 140. Ônibus também, 120, eu acho que é 120. É, eu acho que é 120 na Europa, caminhão e ônibus. Só no Brasil mesmo, esse negócio de 80, 90 km por hora. Só pode ser no Brasil, né? Não tem estrada pra isso, né, mano? Como a gente tá na Europa, eu acho que eles deveriam liberar uns 120 ali pro busão, né? Europa é 90? Depende do lugar, né, Jotab? Eu acho, né? Eu acho que rodovia assim, ó, eu acho que é liberado mais velocidade pros caminhões. Nos Estados Unidos, eu falei Europa, que é França, Portugal, Estados Unidos, que é 120, 130, né? Exatamente, é, mais ou menos. Dificilmente você vê um caminhoneiro andando 80 km por hora, mano. Sempre 90, 100. Então respeita quando tá perto de um radar, perto de um posto rodoviário. Daí respeita, né? Aí qualquer um respeita, né? É veículo pequeno. Deu uma lagadinha aqui. Ai. O tio vai entrar, quer ver, ó? Ó. Ó. Respeitou, tá limpo. Viagem longa, longa, longa. Esse caminhão não deixa andar, mano. Tô com medo de cortar ele. Tem entrada ali, mano. Eu vou, que ferro. Vai ter entrada direita, quer ver? Não, foi esquerda. Aí beleza. Esquerdinha. Setentinho por hora aqui, mano. Uma buzina diferente, né?
guindaste voando sozinho ali, mano. Olha lá o vento. Olha lá. Que fantasma aí, mano. Que isso? Olha lá, os lixos tá tudo louco, velho. Fantasma. Olha lá olha o lixo da frente ali, quer ver, ó? Vai voar no busão, quer ver? Olha lá. Olha lá. Que isso, mano? Nossa senhora. Sai daí, lixo. Que isso, mano? Cidade fantasma. Vamos ver se vai ter mais lixo louco aqui. Que não, né? Que isso, velho. Isso é coisa do ET Bilu. Eu não conheço ET não, mano. Ó, eu posso ir reto. Então é certo o que eu fiz aqui, tá? Mas vamos burlar um pouquinho a lei aqui, né? Vou ficar um pouco longe, senão não consigo ver o semáforo ali, ó. Salve, Guilherme Nintendo. Salve, salve, mano. Até a lixeira segue eu? Essa cidade aqui é do capeta, mano. Só quero saber onde tá minha parada, que eu não tô enxergando até agora. Ali. Prontinho. Todos entregue. Boa viagem. Dá todo mundo descer ali, ó. Pegou as malas, ó. Zarpou. Aí já era, ó. Show. Rapaz. Beleza? Vou voltar pra dentro do busão. E fechar. Bom, isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Deixem aí nos comentários, conforme eu falei. Sugestão é bem-vinda. Desculpa pela demora, mas sempre eu espero atualizar o jogo, ter alguma coisa nova pra apresentar pra vocês, tá? Então fica ligado no canal que tem, conforme eu falei, tem o Constructor Simulator 3 que a gente vai estar apresentando lá na Slimcraft. Pode ser hoje, o dia que tá saindo esse vídeo. Valeu? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e...